Oi, gente, tudo bom? Hoje é o primeiro dia de carnaval, né? Quer dizer, o primeiro dia oficial. Muita gente já começou a comemorar desde ontem. Eu estou comemorando a partir de hoje. Eu não gosto de pular carnaval, mas eu amo viajar, amo ficar em casa sem fazer nada, amo ir pra praia, amo, enfim, sabe, fazer coisas normais que a gente faz no final de semana, no dia de carnaval. Esse ano a gente não conseguiu se programar para ir para a região dos lagos. Mas a gente tá bem tranquilo porque ano passado a gente foi muito pra região dos lagos, muito mesmo. Então a gente ficou meio que tranquilo de não ir esse ano. Até porque, como essa época tem muito engarrafamento pra lá, a gente também falou assim: ah, vamos ver se a gente fica por aqui mesmo ou a gente faz alguma coisa diferente. A gente tava até pensando em Petrópolis, mas não sei se a gente vai conseguir ir, porque eu não sei também como é que fica lá, né, nessa época de ano, se tem alguma coisa interessante pra fazer lá, né? Aí eu tô aqui aguardando o Anderson e eu vou tentar gravar esses dias de carnaval. Gente, eu vou ser bem sincera que eu não faço a mínima ideia do que a gente vai fazer nesses dias. Não faço a mínima ideia mesmo. Eu acredito que a gente amanhã deva fazer alguma coisa, só que a gente tem que dar banho na Leona e a gente tem que ficar dando remédio pra Leona duas vezes por dia. São dois comprimidos de manhã e dois comprimidos à tarde. À tarde não, assim, de noitinha, porque ela tá com aquele probleminha de pele. Então a gente tá dando os remédios bem assim, sabe, fortes, e eu não posso deixar de dar em um dia. Então por isso também foi o motivo, né, que a gente não viajou esse ano. Porque se a gente fosse viajar, a gente teria que levá-la junto. E infelizmente nem todo lugar aceita cachorro. Então a gente falou, não, como a gente também já vai casar agora em maio, vamos deixar pra lá, vamos curtir por aqui mesmo. Resumidamente, tá todo mundo muito desanimado esse ano, nesse carnaval. Assim, no sentido de viajar, né, desanimado mais assim na parte de viagem. E eu estou aqui, gente, morrendo de calor, muito calor. Eu coloquei um croppedzinho preto, um shortinho jeans, né, branco, chinelinha havaianas, porque carnaval com calor é isso, só dá pra gente fazer isso, colocar uma roupinha bem leve pra poder, né, curtir, pra poder sair. Então é isso, gente, eu vou gravando tudo que for acontecendo aí no dia de hoje. Na verdade, eu vou gravar de sábado até terça-feira. Vou ver se eu gravo sábado, domingo, segunda e terça. Eu vou tentar não deixar o vlog muito grande, tá? Então eu vou pegar, assim, os principais momentos, né, do dia e vou colocar no vlog, tá bom? Então hoje, por exemplo, eu já comecei a gravar aqui, né, pronta pra sair. Eu nem comecei a gravar de dia, tudo bonitinho, porque senão o vlog vai ficar muito grande, que essa não é a intenção. A intenção é deixar um vlog normal, né, assim, com 15 minutos, estourando 20. Eu vou tentar deixar no máximo isso, mas como vão ser 4 dias de carnaval, né, eu acho que vai ser meio difícil de botar menos tempo do que isso. Mas enfim, resumindo pra vocês, chega de enrolação. Vamos, que hoje eu tô mega animada, hoje eu tô feliz, hoje eu tô contente, né? E mil beijos e fiquem assistindo o vlog, não me abandonem! Então, gente, estamos indo embora. Estou cansada, comi muito. Comi aquele macarrão com camarão. É um macarrão alcatupiry, na verdade, né? Com camarão. E, gente, é uma delícia. É assim, é uma descoberta mesmo. Depois que eu descobri essa comida, eu não como mais nada ali no Vivendo do Camarão. Aí a gente tá subindo aqui porque o estacionamento é, sei lá, qual andar aqui? Acho que é terceiro andar. Estou cansadérrima. Mas é bom que de repente a gente emagrece um pouquinho, né? We'll be right back.
amores, hoje estou aqui indo para Angra dos Reis. Hoje é domingo, acho que dia 15 de fevereiro. Acho não, tenho certeza que é dia 15 de fevereiro. Eu tô aqui novamente esperando o Anderson, porque eu não sei se o namorado de vocês, marido, é assim também. Ele começa a arrumar depois, termina depois, faz tudo depois. A gente começa a arrumar cedo, fica esperando. Então comigo acontece isso. Eu tô esperando ele chegar aqui e hoje eu vou também filmar o dia todinho para vocês. Assim, gente, eu não sei se a gente vai pegar muito trânsito, não sei como é que vai estar a situação lá, né? Mas assim, tudo que der para gravar, eu vou gravar para vocês sem problema nenhum. Então é isso, gente, eu tô mega empolgada. Eu espero muito que vocês gostem também do dia de hoje. Então, vamos que vamos. Então, pessoal, a gente acabou de chegar aqui em Angra. Nós vamos ver aqui um lugar para estar parando. Eu sei que aqui em Angra tem várias ilhas, só que a gente não tá com muito tempo de ficar procurando assim o melhor lugar para ficar. Então, assim, algum lugar que dê para fazer algum passeio de escuna, alguma coisa do tipo, vai ser onde a gente vai parar mesmo, tá bom? Então, eu vou gravando aí. Não sei se dá para gravar muita coisa, porque a minha bateria daqui a pouco já vai acabar, porque eu não trouxe nenhuma bateria extra, né? Tinha que ter trago. Eu vou até comprar. O que que acontece? Eu boto no celular para carregar, só que eu fico no Face, fico vendo as outras coisas e minha bateria tá acabando muito rápido. Olha meu cabelo aqui voando. Então é isso, gente. Eu vou gravando aí esse dia de hoje para vocês. Oi, gente, a gente tá aqui em Ilha Grande e aqui é maravilhoso. A água é muito quentinha, eu tô aqui abismada, gente. Trouxe o teu ingresso.